Así daria um conselho. Esqueça tudo que acha que sabe. Você é alguém que observa o mundo pelo buraco da fechadura. Passou a vida toda tentando aumentar. Seu trabalho salvou a vida de milhares. E se eu dissesse que esta realidade é uma de muitas? Eu não acredito em fábulas sobre chakras ou energia ou o poder da crença. Quer saber o que eu vejo para você no futuro? Possibilidade. Fazendo isso. Há outras formas de salvar vidas. Tem muita coisa que você desconhece.